Fala pessoal, sou Bob Marques e galera, nesse episódio eu vou trazer mais um capítulo do Pokémon GO que a gente está fazendo aqui no canal. Eu já cheguei no level 9, então agora habilitou o Lucky Egg para eu usar. Eu então já estou ativado com ele para ficar o duplo XP e ativei também a essência aqui para aparecer mais rápido os Pokémons aqui do lado. Aqui na frente da minha casa já tem um ginásio que está dominado, mas meu, o level do cara é muito alto. Não sei como o cara conseguiu ficar no level tão alto em tão pouco tempo, mas paciência, né? Então eu vou aqui, vou fazer o seguinte, eu vou evoluir aqui o meu personagem o mais rápido possível para levantar os levels dele, por conta que eu tá usando esses dois itens. Então vamos ver até que level a gente consegue. Eu tô no 9, no meio do 9, e vou começar então a evoluir os pokémons, depois eu vou chegar e vou transferir pro professorzinho lá que tá com a gente. Isso aqui eu ainda não consigo, precisa de 50, esse Zubat que não dá pra eu fazer ainda. Vamos ver esse Crab. Crab também ainda não dá. O Pidge eu peguei bastante, então vamos fazer ele. Eu pensei que eu já tava com uma quantidade bacana pra fazer o Zubat também, mas pelo jeito não tô. Cara, eu peguei Zubat pra caramba, mas, meu, ele precisa de muito candy pra evoluir, então depois eu vejo se eu vendo ele ou se eu deixo ele aí. Vamos ver esse Poliwag, se dá pra gente evoluir ele. Não, ele precisa de 25, então também não dá. Vamos ver mais esse Pidgeon aqui, esse aqui também dá. Bora evoluir ele. Eu nem reparei quanto de XP tá dando. Vamos ver agora nesse aqui quanto de XP ele vai me proporcionar, né? Já que já é o terceiro ou quarto que eu tô evoluindo. Vamos ver aqui qual vai ser a quantidade do meu XP. Se é que ele tá me dando XP. Ganhei uma evoluatriz pokémons, ok. Não, deu sim, eu tô quase passando pro 10, então vamos continuar aqui, aproveitando que tá ativado então o Lucky Egg pra ficar com duplo XP. O Zubat eu peguei muito, cara. Pensei que ele era mais fácil de evoluir, mas não é. Ele é muito. Precisa de muita candy pra evoluir. Vamos ver se Nidoran se eu consigo. Também não dá. O Crab também não dá 50. Esquece. Tempo perdido pegar esse Crab. Só a única coisa que ele te dá é 100 pontinhos de XP pra você subir de level mais rápido. Então, ó, tem mais um Zubat aqui. Tem. Vou pegar ele, vai. Só pra fazer uma média e aumentar meu XP ainda mais um pouquinho. Poxa, tá longe pra Dedel, hein, cara. Não tô conseguindo pegar você, como assim? Aí, beleza, deu nice. O Zubat, meu, ele vai quase. Ele, o Crab e o Pidgeon vai de primeira. É quase que impossível se não pegar ele de primeira. Porque eles são bem fraquinhos. Mas vamos continuar aqui a evoluir os nossos pokémons aqui para aumentar o nosso level. Então tem um Weedle. Vamos ver o Weedle quanto que precisa. 12. O Weedle dá para evoluir. Então bora lá. Evoluir os nossos Weedle. Meu, ainda bem que ele é só 12. 12 candies, então dá pra gente subir bastante. Vamos ver o XP desse carinha, o CP como que ficou. O CP dele ficou baixo pra caramba, ficou 10. Então vamos fazer o seguinte, vamos evoluir esse Weedle aqui também. Provavelmente eu acho que eu já devo ter passado de level por conta de estar ativado o duplo XP, né? Vamos ver se ele vai realmente subir de level mais rápido ou não. Eu tava na metade do 9. Vamos ver se dá para chegar pelo menos até perto do 12. Então vamos voltar aqui. Ele chegou na metade do 10. Então ele tá no meio do 10, eles já deram tudo isso aqui de itens, né? Agora a gente passou de level.
Basicamente, a gente foi pra metade do level 10. Então, vamos continuar aqui evoluindo eles aqui pra ver se a gente consegue ir até um level bem bacana aí. Vou descer lá embaixo. O Crab a gente já viu que não dá. Precisa de 50. O Ekans, vamos ver quanto que o Ekans dá, precisa. 50 também, mano. Putz, grila. Estéreo. Staryu não dá. Bulbasaur. 25, mas não dá. Vamos ver o Venonat. Também não dá. Squirtle, acho que também não dá. Weave, pior ainda. Esse Pidgeot aqui também já ficou com 50. Vou mandar ele pro professor depois. Aqui, esse aqui eu já não consigo evoluir ele mais. Mas eu acho que consigo fazer o Pidgeot ficar mais forte ainda. Vamos ver esse outro aqui. É, meus doces do Weedles já era. Não consigo mais evoluir ele. Vamos ver o Rattata se dá. Opa, o Rattata dá, hein? Então bora evoluir esse Rattata aqui pra aumentar o nosso XP aí e aumentar o nosso level. O Rattata também aparece bastante, meu, mas eu não sabia que ele, o level dele era tão pequenininho pra subir. Então o Pidgeot, o Rattata e o Weedle são, até agora, são os melhores assim pra pegar e você evoluir ele rapidamente, né? Pra ganhar XP e upar o seu personagem. Vamos ver que level que ele ficou, 18 aqui. Que tosco, meu. Ficou no level bem baixo. Mas vamos... E já não dá mais, já não consigo mais. Já não tem mais candy pra ele. Vamos ver se o Pidgeot ainda dá. O Pidgeot ainda dá, então eu vou evoluir mais esse Pidgeot aqui pra ver até onde a gente chega, né? Eu peguei bastante Pidgeot, meu. Eu peguei, cara, acho que peguei, sei lá, uns 12. Ele é o que mais aparece pra mim por aqui no caminho que eu faço e aqui perto de casa, é o que mais aparece. Vamos ver aqui quanto que vai dar. Ele só tá vindo fraco, mas eu acho que quase impossível de eu pegar um Pidgeot bem forte. Eu tô com meu Stardust bastante, tenho 20 mil, mas eu tô guardando pra quando eu tiver no level 20 ou level 22, pra eu fazer ficar mais forte os meus outros pokémons, né, que eu já tiver num level bacana, para deixar ele mais forte, porque quando você pega ele e ele tá com esse arco em cima, se o arco não chegou ainda até o final, então você consegue fazer ele ficar mais forte, porque ele vai ter tudo isso aqui ainda para ele subir, entendeu? Vamos pegar aqui então o Rattata, ver se a gente consegue fazer mais esse. Não dá mais. O Dodrio, pior ainda. O Dodrio não dá. E esse Speed aqui também não dá, vou ter que pegar mais, porque os quentes que eu tenho já não são mais suficientes para eu conseguir evoluir ele. Paciência, né? Opa! Eu acho que apareceu mais um aqui. Ah, meu, só apareceu o Zubat, cara. Zubat é muito ruim. Eu só vou pegar ele só para dar um pouquinho de XP, porque ele realmente não ajuda em nada. Ele, no começo, você até chegar um level 20, só vai vir ele muito fraco. E você não consegue evoluir ele rápido, porque ele precisa de muita candy para conseguir subir de level. Então, nem aconselho ficar perdendo muito tempo com ele. Aqui ele tá aqui parado, aqui tô fazendo nada, então eu vou acabar capturando, mas eu vou ver se ele dá alguma coisa quando eu transfiro pro Dr. Carvalho, lá, se ele fica com, se ele dá alguma pontuação diferente, porque se não der, nem vou perder minhas pokebolas com esse cara. Então vamos voltar aqui, aqui perto de mim. Só tem esses pokémons aqui. Tem esse outro aqui que é a evolução do Horse, só que ele não tá vindo ainda. Eu não consegui nem aparecer ele pra mim aqui ainda. Os outros tá até aparecendo. Esse aqui, esquece. Esse aqui ainda não apareceu. A gente ainda tá aqui na metade do level 10. Vamos ver se tem mais algum pokémon aqui que a gente consegue evoluir. Eu acredito que não, porque o Pidgeot era o que eu mais peguei. E já tá travando ele. Já não, ó, já não tá deixando mais subir ele. Eu vou fazer o seguinte, vamos começar a transferir, vou transferir o Kakuna pro professor lá, para ver quanto que vai dar de pontos pra gente. Beleza, vamos ver aqui, deixa eu voltar, ele não apareceu ali uma quantidade, então a gente tá com 6.075. Eu vou enviar mais um pokémon pra ele,
para ver se vai, vai mudar essa pontuação, né? Ou se não, se continua a mesma coisa. Então a gente está com 6.075. Vou passar isso aqui pro professor. Transferiu com sucesso, tal, ok. Vamos ver aqui se mudou. É, não mudou. Não, então não. Peraí, deixa eu ver se mudou agora. Não, não mudou. Então quando transfere não dá XP. Eu achava que dava XP. Então também não dá. Simplesmente você livra a quantidade de Pokémon que você pode ter ali, né? Você consegue. Se já tiver lotado, você consegue só esvaziar. Eu vou tirar então, eu tava com 135, eu vou tirar esse Crab daqui também. Ainda bem que eu nem gastei os meus Stardust com esses personagens aqui, senão eu tinha me ferrado. Então eu vou tirar esse Crab daqui, level 10, zoado. Vou tirar... Kakuna não tenho, deixa ele aí. Nidoran, acho que eu não tenho outro também, vou deixar ele aí. Crab, tem um mais forte lá em cima. Então vou tirar esse Crab daqui também. Esses personagens basicamente não servem pra nada, meu, porque pra disputar em ginásio você precisa estar com mais de level 20 pra vir um personagem com CP. Com CP forte pra você poder enfrentar. Então o level que tá esses personagens aqui, meu, você só vai realmente só descartar. Você só vai pegando mesmo pra você ganhar um pouquinho de level, pra você chegar no level que você precisa pra enfrentar o pessoal nos ginásios, né? Então. Vamos transferir esse Pidgeot aqui também. Vou ficar só com um desse. Ok. Acabei colocando ele de favorito sem querer, já tirei. Mandei ele embora. O Eevee, eu não lembro se eu tenho outro lá em cima, mas Pidgeot tem vários aqui, então vamos transferir esse aqui também. De Pokémon diferente, eu tô com... um total de 35, 36 pokémons diferentes. Então dá falta bastante aí para completar os 140, que aqui não tem todos, né? Aqui no Brasil não estão com todos. Então o Weedle não vou doar o Weedle, porque o Weedle é pouca candy que precisa. Então vou deixar ele aí para eu poder evoluir ele depois, para dar XP pra gente. Eu tinha meia hora, né, para usar o meu XP duplo. Eu soltei até uma essência aqui, mas até agora só apareceu dois pra gente capturar. Se aparecer mais depois no outro vídeo, eu mostro até que level que eu consegui chegar hoje. O Weedle e o Rattata vou deixar. Tem mais um Rattata ali, mais um Pidgeot pra eu evoluir. Zubat sai fora, podre. Meu, o bicho é tão podre que ele não serve nem pra... Se você transfere, não te dá, também não te dá nada. Não, peraí, parece que tá dando um negócio ali, meu. Que é isso que eles estão dando? Não é ponto. Se não é ponto, será que é candy que tá dando aqui? Eu não tô percebendo. Pode ser que eles estejam dando candy. Deixa eu soltar mais um pro professor lá pra ver qual é que é. Mas eu acho que ele tá dando candy. Se pelo menos der... Opa, apareceu mais um Pokémon aqui. Ó, o que que veio? Zubat lá. Não, não vou pegar esse Zubat aqui não. Zubat tá muito tosco, meu. Vamos pegar aqui. Ali é um 94. Não, deixa ele lá. Tem vários aqui. Mano, tem muitos Zubat. Vamos doar esse aqui, né? Transferir esse daqui. Eu acho que ele dá um candy quando eu transfiro pro professor. Deixa eu ver. É, ele dá um candy. Pelo menos um candy, né? O cara tá valendo... O Zubat tá valendo pelo menos um candy. Mas não vale uma Pokébola, meu. A Pokébola é bem mais cara do que o doce. O problema é que o doce você não pode comprar. Vamos vir aqui pegar esse Sparrow, vou doar esse Sparrow aqui também. Deixa eu ver se vai dar o doce da cor dele. Ah, é isso mesmo. Então, quando você transfere o Pokémon pro professor, ele te dá o candy referente àquele Pokémon ali, a cor dele. Então, pode ser que a gente ainda consiga evoluir mais um quando a gente acabar de transferir esses Zubat tosco que a gente tem aqui. O Caterpie, vamos ver se o Caterpie dá pra evoluir. Opa, o Caterpie dá pra evoluir, hein? Vamos evoluir o Caterpie. Caterpie também é um Pokémon bom para vocês pegarem no começo, depois que vocês tiverem... Guarda ele até você chegar no level 9, porque depois do level 9 que vocês vão conseguir ganhar aquele item que duplica o seu XP, né? Que eu acabei de usar aqui com vocês. Aí você vai conseguir fazer o seu personagem fazer um level up bem mais fácil.
Vamos pegar esse outro Caterpie via... Ah, já não dá, ó. Já não tem Candy mais pra evoluir. Ele velou o Metapod, deixei ele aqui. Sparrow tem um ali. Wackons, a gente tem um lá embaixo? Tem. Vamos jogar esse. Vamos jogar fora esse. Opa! O Squirtle não, você é louco? Vamos voltar aqui, vamos jogar fora aquele Ekans lá embaixo. Aquele Ekans fraquinho que a gente tá aqui com ele aqui embaixo. Vamos transferir ele, ele vai dar um doce rosa. Beleza. Vamos subindo aqui, tem mais um Widow ali, beleza, tranquilo. O Widow fica aí, que ele dá pra evoluir. Depois a gente consegue levantar mais level com ele. Caterpie também, Rattata também, Zubat tosco, vamos vender esse Zubat aqui. Ok. Mais um Candy pra cá. O Venonat, acho que eu tenho um Life lá embaixo, eu tenho. Vamos vender esse Venonat aqui. Ele precisa de 50 Candy, então nem adianta eu deixar ele aqui pra evoluir, que não vou conseguir ajuntar tanta Candy assim. Eu vou só deixar um de cada dos que tem que pegar Candy demais. E os que é pouquinho, eu vou deixar pra eu evoluir e aumentar o meu level mais rápido, né? Pra gente chegar até o level 20 ou level 24, 25, aonde a gente já consegue competir, então, nos estágios. Eu ganhei o Cubone hoje, bem legal. Veio no ovo, chocou lá, veio ele. Tem mais um Pidgeot aqui, vamos vender esse Pidgeot aqui também, level 45, fracão, sai fora. A gente tem Pidgeot demais, então esse Pidgeot não vai fazer diferença nenhuma. Vamos vir aqui, tem um Crab aqui de 52, mais um Ekans 49. Eu acho que, ó, eu tô aqui, cadê ele? Eu tenho um Crab 52, né? Eu acho que eu tenho outro Crab lá em cima. Ó, tenho. Então vamos vender esse Crab aqui também, vamos transferir ele. O Crab, vamos ver quanto que precisa, 50, então sai fora. Não vou guardar ele. E já vai fazer aquela limpa bacana aqui, deixar só os pokémons que presta mesmo, para melhorar o nosso personagem, ou então que serve para a gente ganhar level, né? Então aqui mais um Zubat, vamos jogar esse Zubat fora. Ok, mais um Zubat aqui, vamos jogar esse aqui também fora. Transferir, fazer virar um doce aí, uma candy. Tem mais, meu, Zubat é o que mais pego aqui, meu. Ó, dá pra evoluir esse aqui, beleza? Vamos evoluir. De tanto que eu já vendi o Zubat, já deu até pra eu evoluir mais um. Então vamos evoluir esse Zubat aqui. A evolução dele eu não lembro o nome, mas eu já tenho. Esse aqui eu achei perto do meu trabalho, eu achei essa evolução aqui do Zubat lá, mas também tava bem fraquinho. Vamos ver qual vai ser o CP desse cara aqui. 39, ó, tosco também. Não ficou tão bacana, não. Vou pegar esse Zubat aqui também, transferir ele. Favorito não, cara, pra transferir. Transferir, ok. Vamos dar uma olhada no nosso level. Opa, tamo com 9 mil, tamo quase indo pro level maior. Olha quem que apareceu aqui, só pra variar. Pidgeot, né? Eu acho que eles ficam dando Pidgeot no comecinho, porque realmente ele serve pra você upar de level, porque ele é bem fraquinho. Olha a mira, que mira tosca, tô errando tudo. Então, o Pidgeot, o Caterpie, o Widow e o Rattata, por mais que eles são ruins pra você ficar pegando, que eles aparecem toda hora, é chato, eles são bons pra você evoluir o seu personagem, porque eles precisam de poucas candies pra você poder passar. Eu já ganhei mais 200 XP, eu ainda tenho 10 minutos para evoluir Pokémon, então vamos mandar bala aqui que o tempo tá acabando, meu. Vamos subindo aqui, ver o que mais a gente tem aqui. Aqui tem mais um Zubat lá em cima. Então esse Zubat ali eu posso vender, esse aqui também. Nossa, tem muito Zubat para vender. Esse Ekans, deixa ele aqui por enquanto. Hatchcate, deixa ele ali. Então vamos vender esse Zubat aqui. Vender não, transferir. Vamos transferir esse Zubat. Ok. A gente tá com a Stereo aqui, eu acho que eu tenho mais estrelas lá embaixo. Estrela também tá vindo bastante. A Stereo tá vindo bastante. Então vamos transferir essa Stereo aqui. Beleza, uma aqui. Eu vi mais uma. Aqui mais uma, 39. Vamos mandar ela embora. Beleza, poxa. Quando você transferia o Pokémon, podia dar XP também, né, meu? Ia ser bacana. A gente ia ganhar um XP a mais ali.
e conseguir evoluir ele mais rápido, fazer ele chegar ao level 20 mais fácil, mas o negócio aqui tá complicado, vai desse jeito mesmo. Aqui tem mais uma Stario, ok. Vamos vender mais essa daqui. Se eu vender todas, não tem problema, que ela também aparece bastante aqui, então tá tranquilo. Tem mais um Zubat aqui que não dá pra fazer nada, vamos transferir ele também. Beleza. Tem um Poliwag aqui, eu acho que eu tenho mais um Poliwag, deixa eu dar uma olhada. Tem mais um Poliwag, vamos transferir esse Poliwag aqui também. Ok, vamos ver se tem mais um Poliwag aqui embaixo. Poliwheel não, tem mais um Poliwag aqui. Vamos transferir esse Poliwag também. Beleza, mandamos esse vacilão embora. Vamos ver aqui alguma coisa que presta aqui. Então aqui tem mais um Zubat, vamos ver esse Zubat. Esse aqui tá level 70, né? Não dá pra evoluir ele. Vamos ver se tem mais Zubat aqui pra cima. Tem. Tá, vamos pegar esse Zubat aqui. Transferir esse filho lá pro professor, que a gente não quer ele. Vamos fazer ele virar Candy pra gente. Ratatá, deixa ele aí. Vamos ver o Horse, se o Horse dá pra evoluir. Putz, o Horse também usa 50. Então vamos lá embaixo e vamos começar a transferir o Horse também. Vamos ver, tem um Horse level 31. Vamos mandar ele embora. Beleza. Os cachorros me detectaram aqui, vão começar a encher o saco. Vamos pegar esse outro Horse aqui. E transferir ele também. Ok. Vamos ver o Grow Light, quanto que ele precisa? 50, então esse Grow Light fraquinho aqui dá dó, mas vamos transferir ele. Deixa o 58. O Ekans tá ali, beleza. Poliwag tem um ali. Tem mais aqui? Não. Tem mais Poliwag aqui em cima? Vamos dar uma olhada. Pelo jeito, não. Não, beleza. Então eu tenho um Golbat de 185. Eu tenho o Gustling de 169. São fraquinhos, mas deixa ele aí por enquanto, né? Enquanto a gente não passa de level, não chega um level bem bacana, deixa eles aí, porque eles ainda são os melhorzinhos, né? Se eu der uma sorte de aparecer em algum estádio sem ninguém, dá pra eu deixar ele lá só pra tomar um tapa e aguentar. Aqui tem mais um Crab, vamos vender esse Crab aqui também, não precisamos dele. A gente tem um 121, então vamos transferir esse Crab. A gente tem mais um Crab aqui embaixo, vamos transferir esse Crab aqui também. Beleza. Tranquilidade. Tem mais um Crab aqui, olha quanto Crab que eu peguei. Meu Crab também vem direto pra mim. Ok. Tem o Grimer. Vamos ver se a gente tem outro Grimer lá em cima. Pelo jeito, não. Então deixa ele aqui. O Golden, vamos ver quanto que ele precisa, de 50 também. Então pera aí, Golden, pera aí que você vai virar história. Esse Golden aqui, 146, vou pegar, mandar embora o 144. Então 144, tchau. Apareceu mais um aqui, ó, quem que apareceu aqui? Um Crab, olha aqui, que tosqueira. Mas vamos pegar esse Crab aqui rapidão, vou pegar ele aqui. Beleza, vai ser quase que impossível ele escapar. Porque ele é muito fraco, então ele, meu, normalmente de primeira a gente pega ele. Aí, eu falei? Só se a gente der sorte de vir um Crab mais forte do que o que a gente tem. Mas, ó, level 10, ó, que horror. Já vamos mandar ele embora. Vamos lá no final da lista, pegar o Crab lá embaixo. Meu, não era pra ter vindo o Crab dessa força pra mim, porque eu já tô no level 10. Era pra vir uns Crabs com um CP um pouquinho melhor já, meu, level... CP10 é mancada. Vamos vindo aqui, Ratatá, deixa aí. Tem um Horse, dois Horse. Vamos tirar esse Horse aqui. Favorito não, meu filho, é pra transferir. Beleza, transferimos mais um. Vamos ver o que tem mais de decente aqui. Não, Venonat aqui só tem esse. Vamos subir, tem mais um Horse aqui. Transferir esse aqui também, pra fazer um candy pra gente, mais um candy ali pra nós. Tem mais um Horse ali em cima, deixa esse Horse aqui também, vamos transferir. Eu
Eu tava com 130 pokémons, eu acho que agora já deve estar com... Ó, já tô com 99, a gente já transferiu bastante. Staryu tem uma aqui embaixo e outra lá em cima. Então já vamos mandar essa daqui embora também. Precisa de 50, 50 esquece. Não dá pra tentar capturar tanto assim pra fazer ele evoluir. Não vale a pena. Tem esse Crab aqui, 77. Vou mandar ele embora. Que eu tenho outro Crab lá em cima. Ok, Paras... Eu acho que eu tenho outro Paras, tenho. Tem um Paras 110, então vamos mandar esse 87 embora. Vamos mandar esse Paras 87 embora. A gente tem o Sparrow 81. Vamos ver se eu tenho outro Sparrow aqui embaixo. Tenho 45, ele precisa de 50. Então transfere ele também, sai fora da nossa mochila. Vamos ver se tem mais Sparrow aqui embaixo. Tem mais um Sparrow aqui. Então vamos mandar esse aqui embora também. Tchau pra você, meu filho. Vamos ver se tem mais o que aqui. Não, aqui é o Bulbasaur Squirtle, ok. Charmander, cara, Charmander. Não vem Charmander pra mim, mas nem ferrando. Eu já achei o Squirtle, eu já achei o Bulbasaur pra pegar de novo. Tanto que eu tenho o Bulbasaur lá em cima, mais forte do que esse. Vou até transferir esse Bulbasaur aqui. Apesar que não, vou deixar esse aqui porque eu vou evoluir o de lá de cima. Se não vier, porque eu quero deixar ele na versão normal aqui pra mim também. Então eu vou deixar esse aqui, não vou mexer com ele não. O Eevee, eu também não vou vender, porque o Eevee dá pra ele virar um Pokémon forte. Então por mais que ele é level fraco, depois ele vai virar um Pokémon bacana. Então deixa ele aí. Ó, mais um Sparrow aqui, level 81, eu acho que eu tenho um outro mais forte. Tenho, level 91 bem ali do lado. Então vamos mandar esse embora. Vamos transferir ele e pegar uma Candy com ele também. Então a gente tá aqui... O Poliwag, ok. O Rattata, o Gastly, Raticate, ok. O Weedle para evoluir. O Ekans. Tem mais um Ekans aqui, então esse Ekans vai embora. Precisa de 50 candies, esquece. Não vai ficar na minha mochila. Tem o Pinsir 28. Vamos ver quanto que precisa para evoluir. Esse não evolui. Mas, se eu não me engano, eu tenho ele bem forte lá em cima, quer ver? Ó, falei, eu tenho ele 210, eu tenho ele num level até que bacana. Então vamos mandar esse cara para o professor. Cadê ele aqui? Olha ele aqui, ó. Level 28. Tchau pra você, meu filho. Vai fazer, vai virar doce. Você vai virar doce. Pegou uma candy, ok. Vamos pegar mais um aqui que eu vi. A gente tem um mais forte ainda. Então vamos pegar esse aqui e mandar esse embora também. Caraca, mandamos mais tudo isso aqui embora. A gente tem mais... Caraca, tem um minuto, meu Deus, tem um minuto. Não transferimos, não subimos de level pro level 11. Cara, não deu tempo de subir pro level 11. Tem mais algum Pokémon aqui que a gente conseguiria evoluir? Paras, não. Nidoran, não. Crab, não. Mano, vende uma porrada de Crab, não dá pra evoluir ele. Mokey, pior ainda. Esse Pidgeot, não dá. Putz, Bellsprout, vamos ver se isso aqui dá. Não dá, mano, não vai dar pra gente subir de level hoje. Só se eu der sorte e capturar uns pokémons bacanas aqui no decorrer da noite. Porque, meu, pensei que ia conseguir chegar pelo menos até o level 11 e o level 12. Do level 10, do level 9, metade do 9, a gente conseguiu completar o 10 quase até o final. Tá valendo, né? A gente tá com uma Staryu ali. Deixa eu ver se tem mais alguma Staryu pra gente. A Staryu não veio tanto, mas também não é tão raro de aparecer. Ela aparece bastante. Pra mim já apareceu acho que umas 6 vezes. Só que nem todas as vezes eu consegui capturar ela. Então a gente tá aqui com esses pokémons aqui, ok. O Golbat deixa ele ali, o Gastly deixa ele também. O Paras a gente só tá com um. Pidgeot é bom para evoluir. O Sparrow 136. Pidgeot deixa ele para evoluir, ok. Então esse Sparrow 95 e 103, a gente também vai mandar ele embora. Vamos mandar esse cara aqui embora. E vamos mandar esse daqui também. Esse aqui também, tchau pra você. Golden, vamos ver se a gente tem outra Golden lá em cima. Então vamos mandar essa Golden embora também. Tchau pra você, minha filha. Não é pra ficar ocupando minha mochila aí, não. Vamos ver o Egg Cut, quanto que ele precisa... 50, então também vai embora. Esse Egg Cut aqui também vai embora. Eu acho que não tem um outro mais forte do que esse 78.
Infelizmente. Eu peguei um Clefairy hoje de manhã. Ah, não, a gente tem assim, a gente tem 130 e poucos. Vamos pegar esse aqui então e vamos transferir esse Egg Cut aqui também. Tchau pra você. Horse, a gente tá com esse Horse aqui. Eu acho que não tem o outro lá em cima, vamos dar uma olhada. É, basicamente eu acho que eu já fiz a limpa bacana aqui dos meus Pokémons. Eu tenho então 40 Pokémons diferentes até agora. Eu já capturei 40, até que eu tô com uma quantidade legal aí de Pokémons capturados em 2 dias. Eu comecei dia 3, hoje é dia 5. Então a gente tá até com uma quantidade bacana aí de Pokémons. A gente tá com 40. Vamos dar uma olhada aqui nos nossos itens. Eu tenho 70 Potions, eu tenho 20 Super Potions com 82 Revives. Eu tenho mais um Lucky Egg pra gente fazer duplicar o nosso XP quando a gente capturar mais uns 3 dias aí de Pokémons. Eu tenho mais uma essência pra eu soltar pra chamar Pokémon pra perto da gente, se a gente tiver em um lugar onde tem uns Pokémons legais. A minha mochila tá com 132 itens de 350. Então, deixa eu ver o que eu posso jogar fora aqui pra quando a gente estiver passando num lugar bacana, pra gente poder pegar mais coisas aí pra gente, né? A gente tem aqui esses 20 Super Potions. Os Super Potions eu vou deixar, então eu vou tirar, eu vou vender só o Potion depois, quando tiver já com a minha mochila cheia de novo. Por enquanto eu vou deixar essas aqui, eu não vou vender. No shopping não aparece as Ultra Balls por enquanto pra mim, porque eu preciso chegar no level 13, se eu não me engano, pra eu ganhar uma Ultra Ball ou uma Super Ball. Então ele não aparece pra mim ainda. A gente tá então com 84 Pokémons da nossa listagem de 250 que a gente pode ter por enquanto. E dos ovos eu tenho um ovo na metade e o outro no comecinho. Eu posso colocar para chocar mais um. Eu vou colocar esse outro de 2 km aqui para chocar. Então eu tô com um aqui que ainda dá para chocar mais 3. Beleza, colocamos mais um na incubadora. A gente tem 8 ovos para a gente chocar. Normalmente vem Pokémon bom quando você choca o ovo. Porém, quando você tiver num level bacana, aqui perto de mim, da minha casa, tem esse Pokémon aqui, o primeiro, que é aquele que ele evolui, viu, cara de vários braços. Esse outro aqui que é o pato, que eu também não lembro o nome, mas eu vou ver se consigo pegar um desses ainda hoje. Eu vou soltar mais uma essência aqui e ver se aqui perto de mim aparece um desses aqui pra eu pegar. Tomara que não venha só esse Zubat chato pra gente, né? O Clefairy eu já peguei, então a gente não precisa. Então espero que vocês tenham curtido aí, a gente evoluiu bastante o nosso personagem, chegamos praticamente no finzinho do level 10, eu acredito que hoje eu consigo fazer ele virar level 11, porém level 12 não, level 12 vai demorar bastante, então só segunda-feira eu voltando pro trabalho que eu vou conseguir pegar mais lugares para eu fazer ele evoluir. Olha pra quem que apareceu aqui, ó, só para variar, um Zubat fraco pra caramba, deixa ele ali. Depois eu vejo se eu pego ele. Então quem gostou do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos. Valeu e até o próximo episódio.